Flamengo e Vasco da Gama, jogaço em 75. Geraldo Mineiro, Geraldo, que pena que Deus o tenha. Recebe de Rodrigues Neto e rola para Júnior, que domina mal. Mesmo assim, a bola sobra para Zico ajeitar na frente de Gaúcho e bater no canto direito de Andrada, o argentino. Dia 8 de junho de 75 no Maracanã. Flamengo do Zico 2, Vasco da Gama 1.